Na baliza, José Pereira, depois na defensiva, Moraes, Alexandre Batista. Jogador do Sporting de Lisboa. Bem jogado ali pela defesa portuguesa, com o Alexandre Batista a deixar para o seu companheiro. A levantar-se ali para Pelé, o quarto feito do Alexandre Batista. Alexandre Batista.
Estamos aqui a falar no aeroporto de Lisboa, momentos antes da partida do avião para Geneve, que levará a caravana sportinguista, que dessa cidade suíça seguirá depois em comboio para Lyon, a fim de jogar contra o Olympique o jogo das meias-finais da Taça dos Vencedores das Taças. Trazemos hoje, para uma breve entrevista, Alexandre Batista, uma das mais esperançosas vedetas da equipa leonina, que vai trocar connosco algumas impressões sobre esta deslocação do Sporting. Alexandre Batista, muito bom dia. Bom dia. Antes do mais, gostaria que me dissesse como encaram vocês, depois da experiência que já tiveram frente ao Manchester United, como encaram vocês este jogo contra o Lyon, uma equipa difícil e perigosa? Bom, eu e os meus colegas encaramos este jogo contra o Lyon com bastante cuidado. Nós sabemos que o Lyon é uma equipe bastante perigosa, podemos dizer mesmo bastante, porque uma equipe que chega às meias finais já deve ter de facto uma rodagem bastante boa, não é? E nós encaramos porque desta vez teremos que de facto conseguir um resultado lá melhor do que aquele que conseguimos em Manchester. Porque recuperações daquelas não acontecem todos os dias. E da maneira que os franceses jogam, principalmente na base da defesa, que pode-se ver na seleção militar agora que jogaram aqui no Porto, muito difícil seria para nós recuperar aqui. Alexandre Batista, você desta feita não encontrará no primeiro jogo um adversário temível que exatamente lhe compete assim marcar um comban. Tem um jogo de castigo e, por consequência, não jogará em Lyon. De qualquer forma, você está acautelado para o substituto do Comban, não é verdade? Sim, eu estou acautelado, quer dizer, eu marcarei o homem que ia aparecendo na minha zona, não é? Mas, para mim, muitas vezes prefiro marcar os titulares do que marcar os reservas, porque muitas vezes os reservas, quando aparecem, querem marcar a posição e lutam muito mais e são muito mais difíceis de marcar do que os próprios.